Oi pessoal, tudo bem? Sabe agora como tirar, como desativar programas que iniciam juntamente com o Windows? Pessoal, no meu caso, esses dois programas estão abrindo toda vez que eu inicio o meu PC. Isso faz com que o meu Windows fique mais pesado e demore mais que o normal para poder iniciar. Para a gente desativar qualquer programa, você vai fazer o seguinte. Acesse a barra de tarefas e clique com o botão direito do mouse. E por fim vai em gerenciador de tarefas. E é por aqui que a gente consegue desativar qualquer programa. Outra forma de acessar essa opção é você ir na barra de pesquisa e digitar por gerenciador de tarefas. Chegamos aqui novamente. E agora você vai apertar em inicializador. E é aqui que você encontra todos os apps que iniciam junto com o seu Windows. No meu caso, como eu quero desativar o Cleaner, eu vou apertar em cima dele. E por fim, eu vou apertar em desabilitar. Fazendo isso, você consegue desativar qualquer app. Eu também vou apertar em cima do Steam e também vou desativar. Nessa coluna de status, você consegue ver qual app está habilitado ou desabilitado. Se por acaso você quiser reativar qualquer app, é só fazer a mesma coisa. Bom pessoal, é isso, espero que eu tenha ajudado. Deixe seu like, se inscreva no canal, acesse o nosso Facebook e Instagram. Até o próximo vídeo.